Os moradores do Rio de Janeiro têm sofrido com recentes atos de violência praticados por integrantes de facções e milícias. E para discutir essa situação e definir ações de combate ao crime organizado, integrantes do governo federal e do Rio de Janeiro se reuniram há pouco na sede do Ministério da Justiça e Segurança Pública, aqui em Brasília. E uma das linhas de combate é encontrar mecanismos que possam acabar com o financiamento dessas organizações. Quem traz mais detalhes para a gente ao vivo é a repórter Gabriela Noronha. Olá, Gabriela, boa noite. Boa noite, Carol, Roberto, uma boa noite a todos que nos assistem. Olha, a reunião foi agora há pouco, no final da tarde, aqui no Ministério. Além do ministro Flávio Dino, também estiveram presentes aqui na sede do Ministério da Justiça e Segurança Pública o secretário executivo da pasta, Ricardo Capelli, e o secretário da Casa Civil do Rio de Janeiro, Nicola Moreira, além de outros representantes do governo. E olha, o Flávio Dino explicou que o objetivo da reunião de hoje era discutir a criação de uma força-tarefa de combate à lavagem de dinheiro e também para a apreensão de bens de organizações criminosas que atuam no Estado. Com isso, segundo Dino, o governo espera atingir de forma mais direta as fontes de renda que financiam as atividades dessas facções e milícias. Vamos assistir o que disse o ministro Flávio Dino. Essa fase atual visa não apenas essa questão da ostensividade, mas, sobretudo, com essa reunião de hoje, a dimensão da apreensão de bens e, portanto, descapitalização das organizações criminosas e também trabalho integrado de inteligência. Finalmente, a reunião de amanhã é entre Ministério da Justiça, Polícia Federal, com o Ministério da Defesa, a partir da ideia de que é possível as Forças Armadas nos ajudarem naquilo que nós estamos chamando de asfixia logística. Ou seja, a pauta hoje é a asfixia financeira, é desidratar financeiramente o crime organizado. Amanhã, a dimensão é portos, aeroportos e fronteira. E aí, esse trabalho integrado, nós vamos definir a proposta conjunta do Ministério da Justiça com o Ministério da Defesa e ainda amanhã apresentar ao Presidente da República o entendimento. E como disse então o ministro Flávio Dino, amanhã essa reunião deve acontecer aí no Palácio do Planalto e após esse encontro o ministro vai entregar para o presidente Lula um plano detalhado de segurança pública não só para o estado do Rio de Janeiro, mas também para todo o Brasil. Volto com vocês no estúdio. Gabriela Noronha trazendo as informações aí de frente ao Palácio da Justiça, justamente a sede do Ministério da Justiça. Obrigado, Gabi. Boa noite.